Santa, a Nova Jerusalém, que descia do céu, de junto de Deus, qual esposa adornada, qual esposa adornada. Do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos e irmãs, boa tarde. Bem-vindos a este santuário. Estamos reunidos na Capelinha das Aparições, aos pés ou ao lado de Nossa Senhora, para celebrarmos o grande mistério da nossa fé. Ela também que foi uma mulher de fé e que acompanhou Jesus em toda a sua vida, em todo o seu percurso, juntámonos a ela para celebrar este momento de louvor e de ação de graças. Saúdo a todos os presentes nesta Eucaristia, mas de modo particular o grupo que vem de várias partes ou várias dioceses de Portugal continental, particularmente do norte, da diocese do Porto, Braga, Viana do Castelo, e que é o grupo de oração dos devotos de Nossa Senhora, do Coração de Jesus e do Imaculado Coração de Maria. Tem a sua residência oficial, digamos assim, em Canedo, uma aldeia, um lugar de Gondomar. Por isso saudamos a este grupo nesta sua peregrinação e pedimos ou colocamos neste altar e aos pés de Nossa Senhora também pelas necessidades de cada um deste grupo, de cada um de vós aqui presentes nesta celebração. Sem esquecer aqueles que nos acompanham através da internet pelo canal do Santuário e de modo particular os doentes. Pedimos à Senhora, como intitulada Saúde dos Enfermos, Consoladora dos Aflitos, que seja também um bálsamo para essas pessoas que se encontram hospitalizadas ou em suas casas. De uma maneira geral, pedimos pela saúde e pela paz, pela saúde de todos os doentes, pela paz no mundo e por aquelas pessoas que são atribuladas e que morrem vítimas da guerra ou da fome. Para melhor celebrarmos esta Eucaristia, vamos reconhecer com humildade que somos pecadores e pedir ao Senhor e aos irmãos, uns aos outros, mas de modo particular a Deus, o perdão para as nossas faltas. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que roguei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Yeah.
Oremos. Concedei, Senhor, aos vossos servos a perfeita saúde da alma e do corpo, e por intercessão da Virgem Santa Maria, livrai-nos das tristezas do tempo presente e dai-nos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da profecia de Daniel. Contemplava eu as visões da noite, quando vi os quatro ventos do céu que agitavam o grande mar, e do mar subiam quatro animais monstruosos, cada um diferente dos outros. O primeiro era semelhante a um leão com asas de águia, e eu estava a olhar quando as asas lhe foram arrancadas. Ele ergueu-se da terra e ficou de pé como um homem, e foi-lhe dado um coração humano. Depois apareceu um segundo animal, semelhante ao urso, erguido sobre um lado, com três costelas na boca, entre os dentes. E disseram-lhe: levanta-te e come carne com abundância. Eu estava a olhar, quando apareceu outro animal, semelhante ao leopardo, que tinha quatro asas de pássaro nas costas. Tinha também quatro cabeças, e foi-lhe dado um poder soberano. A seguir, contemplava eu as visões da noite, quando apareceu um quarto animal, terrível, pavoroso e extremamente forte. Tinha enormes dentes de ferro, com os quais comia, triturava e calcava aos pés o que sobrava. Era diferente de todos os animais que o tinham precedido, e tinha 10 chifres. Enquanto eu observava esses chifres, surgiu no meio deles outro chifre mais pequeno, e 3 dos primeiros foram arrancados para lhe dar lugar. Nesse chifre havia olhos semelhantes aos do homem e uma boca que dizia palavras arrogantes. Estava eu a olhar quando foram colocados tronos e um ancião sentou-se. Tinha vestes brancas como a neve e os cabelos eram como a lã pura. O seu trono eram chamas de fogo, com rodas de lume vivo. Um rio de fogo corria, irrompendo diante dele. Milhares de milhares o serviam, e miríades de miríades o assistiam. O tribunal abriu a sessão, e os livros foram abertos. E eu estava a olhar, por causa das palavras arrogantes que o chifre dizia, quando vi que o animal foi morto, e o seu corpo destruído e lançado às chamas ardentes. Quanto aos outros animais, foi-lhes tirado o poder, mas a vida foi-lhes prolongada até certo tempo e determinada data. Contemplava eu as visões da noite, quando, sobre nuvens do céu, veio alguém semelhante a um filho do homem. Dirigiu-se para o ancião venerável e conduziram-no à sua presença. Foi-lhe entregue o poder, a honra e a realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviram. O seu poder é eterno, não passará jamais, e o seu reino jamais será destruído. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Colinas, bendizei o Senhor.
Louvai-o, exaltai-o para sempre. Plantas que germinam na terra, bendizei-o, Senhor. Louvai-o, exaltai-o para sempre. Louvai-o, Senhor, exaltai-o para sempre. Mares e rios, bendizei-o, Senhor. Louvai-o, exaltai-o para sempre. Fontes, bendizei-o, Senhor. Louvai-o, exaltai-o para sempre. Céu, bendizei-o, Senhor. Louvai-o, exaltai-o para sempre. Animais e rebanhos, bendizei-o, Senhor. Louvai-o, exaltai-o para sempre. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos a seguinte parábola. Olhai a figueira e as outras árvores. Quando vedes que já tem rebentos, sabeis que o verão está próximo. Assim também, quando virdes acontecer estas coisas, sabei que está próximo o reino de Deus. Em verdade vos digo, não passará esta geração sem que tudo aconteça. Passará o céu e a terra, mas as minhas palavras não passarão. Palavra da salvação. Glória a Deus. Thank you.
Caros irmãos e irmãs, estimados peregrinos, contrariamente às grandes potências mundiais e seus governantes, Jesus apresenta-nos uma mensagem esperançosa e libertadora. Todos os dias somos convidados por Jesus a fazer um discernimento evangélico e a esperar vigilantes a chegada do seu reino. Mas, para São Lucas, o reino de Deus já se encontra no meio de nós. E o que Jesus diz aos seus discípulos, e hoje serve também de aviso a todos nós, é que passará o céu e a terra, mas as minhas palavras não passarão. É necessário contextualizar esta afirmação de Jesus. Nós, cristãos, estamos a terminar o ano litúrgico e no Evangelho hoje proclamado deparamo-nos com a parte final do discurso escatológico sobre o fim dos tempos. É um discurso enigmático que precisa de uma exegese para melhor ser compreendido. Precisa de um estudo mais aprofundado para melhor ser compreendido por nós. Contudo, o seu ensinamento central ajuda a pôr em evidência, a destacar, o apelo à esperança e à vigilância, contrariamente ao fim dramático e catastrófico, como por vezes se entendeu e se entende quando escutamos excertos da Sagrada Escritura que nos falam destes sinais tenebrosos. O fim dos tempos, ou o fim do mundo, está diretamente relacionado com a ruína de Jerusalém. E, ao mesmo tempo, a rebelião que os judeus iniciaram contra os romanos, a propósito de um episódio que se passou no Templo de Jerusalém, que foi nada mais, nada menos do que a utilização profana dos vasos sagrados do Templo pelos romanos. Os judeus acreditavam que, sendo Jerusalém a capital messiânica de todo o mundo, seria indestrutível, indestrutível, assim como o próprio reino messiânico que Jesus acabava de instaurar. O templo, juntamente com a cidade de Jerusalém, foram tomados e arrasados por volta do mês de agosto do ano 70, depois de 5 longos meses de heroica resistência judaica. Por isso Jesus é perentório ao dizer: passará o céu e a terra, mas as minhas palavras não passarão. Irmãos e irmãs, as coisas visíveis e deste mundo são passageiras e efêmeras, mas as invisíveis e espirituais são eternas. Podem passar o céu e a terra, mas a palavra de Deus permanecerá para sempre. O nosso destino está nas mãos de Deus. Deus é a nossa esperança e o nosso auxílio. Viver na sua presença é condição de paz, de tranquilidade e de alegria plena. Devemos vigiar e orar para não perder de vista a nossa filiação divina.
o tempo presente, é, segundo o Senhor, o templo do Espírito, mas também tempo de testemunho, todavia marcado pela desolação, pela provação do mal que não poupa a Igreja e o mundo. Este tempo é um tempo de espera e de vigília. E a parábola da figueira que escutamos no Evangelho é um alerta para a realidade do reino de Deus que está próximo. O reino de Deus não é outra coisa senão uma vida de justiça, de paz e de amor que favorece a transformação dos seres humanos e as suas relações fraternas. Quando esta realidade se concretizar, estaremos a iniciar uma nova etapa, a começar uma nova história em que toda a humanidade reconciliada com Deus será feita por Jesus Cristo. A nós, peregrinos, resta-nos viver no amor a Deus e aos irmãos, para que, no último dia, cada um de nós possa ouvir de Jesus, possa ouvir Jesus dizer: sempre que o fizestes a um dos meus irmãos mais pequeninos, foi a mim que o fizestes. Amém. E agora, irmãos, de pé, continuamos a nossa Eucaristia, fazendo as nossas preces ao Senhor. Irmãs e irmãos, o reino de Deus já está no meio de nós, mas só um dia virá em toda a sua plenitude. Rezemos ao Pai pelos que trabalham nesse reino ou o preparam, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja que anuncia o Reino de Deus, para que os ajude os homens de hoje a descobrir os seus sinais, como Jesus fazia aos seus discípulos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos cidadãos honestos que cooperam entre si, na construção de um mundo sem violência, para que todos amem a Deus e ao seu próximo, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Por todos aqueles que acreditam em Jesus, que a si mesmo se chamou o Filho do Homem, para que o sirvam como Filho de Deus Pai, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos discípulos de Jesus que ainda hoje são perseguidos por causa da sua fé, para que creem que Ele tem o poder para os salvar, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos paroquianos que ao longo deste ano tomaram parte na celebração eucarística, para que agradeçam ao Senhor tão grande dom, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Rezemos também por aquelas pessoas que se recomendam às nossas orações, para que Jesus e Nossa Senhora seja para eles conforto e alívio nos seus sofrimentos, oremos, irmãos. Ouvi-nos. Rezemos também por todos os casais, sobretudo pelas esposas, que se preparam para dar à luz, para que, tendo Nossa Senhora como exemplo de mãe e vendo em Jesus o exemplo de filho, saibam imitar as suas virtudes e que a Senhora os cumule de bênçãos e graças. E proteja a esses casais que esperam os seus filhos, o nascimento dos seus filhos, os proteja com o seu manto protetor, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Senhor do céu e da terra, dos anjos e dos homens, bendito sejais pelo Filho que nos destes,
por Maria e pela Igreja, pela sua palavra e Eucaristia, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Venha, Senhor, em nosso auxílio o vosso Filho feito homem. Ele que ao nascer da Virgem Maria não diminuiu, antes consagrou a integridade de sua mãe, nos purifique das nossas culpas e vos torna agradável a nossa oblação. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Corações ao alto. O vosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação celebrar o vosso poder admirável na perfeição dos santos e exaltar a vossa bondade na memória da Virgem Santa Maria, inspirando-nos no seu cântico de louvor. Vós fizestes maravilhas a favor de todos os povos e manifestastes de geração em geração a vossa misericórdia quando olhastes para a humildade da vossa serva e por ela destes o Salvador do mundo, Jesus Cristo nosso Senhor. Por ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Oh.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornei-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, os bem-aventurados apóstolos, todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fé e confiança, como Jesus nos ensinou, ousamos rezar. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação,
enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. A paz do Senhor. Os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra.
Oremos. Senhor, que nos alimentastes deste sacramento celeste, fazei que, celebrando com alegria a festa da Virgem Santa Maria, imitemos as suas virtudes e colaboremos generosamente no mistério da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Antes da bênção final, vou abençoar os objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre prometeis a piedade sincera, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Queria felicitar o grupo coral, que apesar de... ou este grupo de cantores, que apesar de amador, estava mais afinado que o próprio padre hoje. Eu tinha a boca seca. Disse parabéns e continuem assim. A todos os que regressam às suas casas, uma boa viagem e que Nossa Senhora vos acompanhe e proteja sempre. E a todos vós que participastes nesta celebração, abençoe o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E deem paz e que o Senhor vos acompanhe. Amém.